Começa agora o programa Flávio Dino 400, Coragem e Trabalho, agora no Senado. Essa terra hoje se orgulha de receber Luiz Inácio Lula da Silva. E por minha voz, falam 7 milhões de brasileiros e brasileiras. Quando eu falo do governo Lula, me traz muitas lembranças boas, né? E uma delas é a minha casa, que foi pelo Crédito Solidário. Meu filho hoje é formado, doutor, advogado, pelo FIES. Eu lhe agradeço, presidente Lula, porque o senhor criou o ProUni, o Reúne, e nós criamos o programa Escola Digna aqui no Maranhão, que fez mais de 1.500 obras educacionais, que formou mais de 100 mil professores, presidente Lula, e mudou a vida de milhares de pessoas. Deus sabe que eu me dediquei a esse governo de corpo e alma, lutando contra a pandemia, fazendo com proteger a vida do povo do Maranhão e fazendo com que nós tivéssemos a menor mortalidade por coronavírus de todo o Brasil. Você não governou o Maranhão, você cuidou do povo do Maranhão. Você cuidou das crianças do Maranhão. Você cuidou dos trabalhadores do Maranhão. Flávio foi um dos governadores que mais brigou pela vacina, porque ele ama o seu povo. Ele zela pelo povo. E isso me deixa lado a lado com ele, porque pensamos juntos. E eu acredito que Lula pensa da mesma forma que Flávio pensa, que Brandão pensa. Foram mais de 28 hospitais levado para os interiores com UTI, com hemodiálise. Ampliamos as policlínicas, foram 18 policlínicas, quando não tinha nenhuma. O maior programa de segurança alimentar do Brasil, que é executado aqui no Maranhão, com 150 restaurantes populares, servindo 105 mil refeições por dia a R$1. Por isso que hoje eu estou aqui, por cada um de nós, trabalhador e trabalhadora, que luta pelo seu pedaço de chão, que luta pelo seu filho na faculdade. Nós queremos morar bem, nós queremos comer bem, nós queremos estudar bem, nós queremos trabalhar no emprego de qualidade. Não desanime nunca, porque vocês podem. E aqui é a terra que nunca teve medo de ser feliz